Declaro aberto a 19ª legislatura, 75ª sessão legislativa. Gostaria de convidar aqui o vereador Marcelo da Saúde para fazer parte da mesa como secretário e já pedindo que faça a leitura do trecho bíblico. Romanos, capítulo 1, versículo 18. Portanto, a ira de Deus é revelada aos céus contra a impiedade e injustiça dos homens, que suprimem a verdade pela justiça. Amém. Nós abrimos e vamos esperar aqui 5 minutos para que nós possamos aguardar, para ver se chega mais alguns colegas vereadores, é regimental, tá? Para que nós possamos atingir o quórum para fazer a sessão no total. Então, 5 minutos a gente vai ficar em silêncio, aguardando. Se não chegar mais vereadores, a gente dá continuidade na sessão.
Se no término do expediente não chegar mais alguém, nós temos um quórum suficiente, nós vamos encerrar após o expediente. Eu peço ao secretário, vereador Marcelo, que faça a leitura da ata. Uma pessoa dócil,
Então, presidente, dentro do regimento interno desta casa, que a senhora autorize para que nós possamos fazer um termo de uma nota de pesar em favor da família Favilla, em memória do seu Antônio Favilla. Muito obrigado. Pedindo ao vereador que eu também quero aqui externar a família Favilla, família a qual eu trabalhei muitos anos com eles, né, tendo também o nosso apreço, admiração, e a gente pede para que a Câmara envie para a família a nota de pesar. A palavra, vereador Edinho. Obrigado, senhor presidente, novos colegas. Excelente porque a todos. Quero aqui cumprimentar o irmão Jean, que está na cidade deles, e os demais servidores dessa casa. Senhora presidente, em poucas palavras, eu quero só expressar a minha felicidade, a minha alegria, referente à água encanada ao distrito de Campos Limpos. Antes de ontem, eu vi uma publicação, as palavras do meu prefeito, né, que assinou um documento que ali, juntamente com o pleno da Saneada, e por diversas vezes ele mencionou o ensino de Campos Limpos. Muito feliz, em nome daquele distrito, quero aqui agradecer imensamente também essa casa que o nosso deputado também, Goiânia, depois alguns vereadores que levaram com o prefeito e o resultado está aí. Quero imensamente agradecer a todos envolvidos nessa grande vitória. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Marcelo da Saúde. Senhor presidente, por que nos assistem, por pelas redes sociais, quero comentar aqui o Jean, também é o estáque, não, né? O Jean é isso. Está aqui presente, seja muito bem-vindo a essa casa de leis, ali no distrito de Campos Limpos. Senhor presidente, quero deixar também aqui meus agradecimentos ao prefeito Daniel Sindicato, a Saniag. Essa luta é uma luta desde 2016, dia 13 de outubro de 2016. Vamos vir em Goiânia, na Saneago, eu vim com o presidente da Saneago na época, para tratarmos essa demanda da água tratada para o distrito de Campos Limpos. E essa luta ela já vem há muito tempo, nós estamos perseverando, batendo na mesma tecla sempre, para que essa obra seja realizada no distrito de Campos Limpos. Esse Campos Limpos é esse, uma cidade já grande, e o povo é bom. Nosso prefeito, a senhora Leonel Aditivo, que com certeza tem um prazo para que a Saneago se manifeste e comece os seus trabalhos além do nosso distrito. Distrito esse que está bem grande e precisa dessa grande obra. Moramos ali, temos nossas famílias ali, muita gente ali precisa dessa obra. É um sonho para a gente, eu acredito que será realizado em breve. A cada dia, a cada tempo, um passo. A cada dia, a cada mês, alguém busca algo para contribuir para o nosso município, para o nosso distrito de Campos Limpos. Quem buscou tem sua parcela e com certeza iremos juntos vencer mais essa batalha ali para o nosso distrito de Campos Limpos. Obrigado, senhor presidente. Gostaria de pedir ao secretário que desse os ofícios justificativa das ausências dos vereadores. Assunto de ausência de exceção. Senhor presidente, acabado com os cumprimentos, venho por meio deste comunicar a ausência do vereador Eduardo Rodrigues de Souza na sessão ordinária do dia 31 de março de 2022, pois irá participar do encontro legislativo municipal de 2022. Excepcionalmente, vereador Eduardo Rodrigues de Souza. Ausência de exceção. Senhor presidente, abado meus cumprimentos, venho por meio desse comunicar minha ausência na sessão ordinária do dia 31 de março de 2022, por meio de estar, por motivo de estar participando do encontro de
e legislativas municipais de 2022 em Goiânia. Atenciosamente, vereador Gilmar de Oliveira Matos de Mazinho, Democratas. Ausência de sessão. Senhora Presidente, amado meus cumprimentos, venho por meio deste comunicar minha ausência na sessão ordinária do dia 31 de março de 2022, pois irei participar do encontro de legislativas municipais 2022, que será realizado em Goiânia. Atenciosamente, José Marcelo Alves Borges, Marcelo Ferreira, Cidadania. Assunto: comunicado de ausência em sessão ordinária. Sirvo-me no presente para cumprimentar a Vossa Excelência e aproveitando-me do ensejo para informar, por meio deste, a ausência do vereador Hernandes Reis Souza na sessão ordinária no dia 31 de março de 2022, devido ao encontro de legislativos municipais de 2022 a ser realizado no dia 29, 30 e 31 de março, retornando no dia 1 de abril de 2022. Atenciosamente, vereador Hernandes Reis Souza, Podemos. Ausência de sessão. Senhora Presidente, a parte dos meus cumprimentos venho por meio deste comunicar minha ausência na sessão ordinária de 31 de março de 2022, pois irei participar do encontro de legislativo municipal de 2022. Atenciosamente, Marcos Fernandes Franco, vereador Marquinhos da Feira, Democratas. A palavra, senhora Presidente. Quero. São de ordem, quero... Presidente. Quero aqui justificar também a ausência do presidente, que foi encaminhada, e o vereador Paulo também está no evento. Questão de ordem. Foi justificado para mim. Porque eu não trouxe para o vereador. Tanto. Não, eu tenho que justificar para a presidência, né? No caso, como ele é presidência e ele se ausentou, ele justificou para mim, tá? Eu estou a justificativa está dentro conforme o regimento, tá bom? Está justificada também, por isso que eu estou falando aqui agora, está sendo justificada para a ausência do presidente da casa, tá bom? E eles estão nesse curso, né, legislativo lá, nós, eu particularmente, não fui por outros motivos, também nós temos aí outras demandas e eu não pude estar presente. E pessoal, persistindo na insuficiência de quórum, nós encerramos a presente sessão e declaro encerrado o nome do Senhor Jesus, do nosso Deus.